Olá meus amigos, tudo bem? Aqui é o Gesto Bicho das Plantas. Pessoal, essa aqui ó, são as sementes da palmeira triangular que ela madurou, né? E ela caiu aqui no chão, né? Eu em particularmente eu não ia catar essa semente hoje porque eu tava fazendo outra coisa, mas aí eu passei e vi essa semente no chão e eu catei, estou catando a semente da palmeira triangular, que é uma palmeira muito bonita, tá? Uma palmeira muito bonita e vale a pena você ter uma coleção dessa planta aqui, vale a pena você adquirir. Semente boa, de boa qualidade, porque ela madurou e caiu. A semente, quando ela madura e ela cai, é semente de boa qualidade. Não é bom você tirar a semente verde, né, para plantar. Então geralmente é bom você sempre estar colhendo a semente madura, tá? A semente madura, quando ela cai do pé, então ela é a semente boa, tá? Para você poder fazer a colheita. Agora, quando também a semente ela tá madura no pé, nada impede de você ir lá e tirar o cacho dela, entendeu? Que aí ela também tá no ponto. Essa aqui, ela tá no ponto, né? Que ela começou a cair, ó, lá em cima ela começou a cair. Aí eu passei aqui e de repente eu vi as sementes, agora eu tô catando, né? Isso aqui já é um plantio, né? Um plantio de praticamente quase 1000 sementes eu cato aqui, ó. Isso aqui, tudo aqui são sementes que você aproveita. Tá vendo? Se eu for contar aqui pra você aqui, ó. Se eu for chegar aqui e contar mesmo, eu vou catar mais de 500 sementes aqui, ó. Só aqui no choque, nesse pezinho aqui que eu tô catando aqui, ó. Você vê, ó? Só aqui pra você ter ideia, ó. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, ó, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, ó, 34, 35, 36, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, ó. Só aqui eu catei 50 sementes, só aqui, ó, tá vendo? Só que eu catei mais de 100 sementes, só aqui, eu comecei a contar, mas eu já parei, tá vendo? Isso aqui, ó, tá vendo? Isso aqui são sementes de palmeira triangular, tá vendo? Ela tá aqui, ela fica bem por debaixo da, por de dentro das gramas aqui, ó. Tá vendo? Ela fica por de dentro das gramas aqui, tá vendo? Se a grama ela tivesse bastante, se a grama ela tivesse bastante cortada, daria pra você ver mais, entendeu? Não vou nem catar tudo porque já tá tarde. E vou só catar isso aqui, tá bom? Então tá aí, gente. Um forte abraço pra você, né? Fique com Deus. Deus abençoe você grandiosamente. Se sentir, dá um like e inscreve no canal. Forte abraço. Fica com Deus. Que Deus abençoe.